Marcelo, vamos se arrumar para ir no aniversário? Mônica, vamos? Matheus, vamos no aniversário? Murilo, vamos no aniversário? Venham entrando, vem. Segura aqui o elevador pra ver. Olha, vai, Murilo. Marcelo. Vai, vai. Todo mundo dentro do elevador, papai. Oi. Venham, venham. Daqui a pouco. É, nós vamos se encontrar, né? Marcelo, Murilo e Matheus. E a Mônica? Cadê os gurizinhos da mãe? Oi? Legal aí, gurizada. Marcelo! Comendo, né? Comendo. Lá vem o Marcelo. Murilo, cadê a animação? O Marcelo tá animado, pelo menos. A mamãe tá animada. O resultado da festa. Matheus dormindo, Murilo dormindo, Marcelo dormindo, Mônica dormindo, todo mundo dormindo. Tá cansada?